Há uns anos atrás, na época do CD ainda, eu comprava, adorava comprar CDs que tinham o som da água, né? Sons da natureza, tinha som do pássaro. Eu lembro que vinha até na revista do Avon. Esses CDs eu comprava e adorava, colocava no meu quarto para tocar. E eu meditava, fazia orações e tudo mais, aos sons da água, da natureza, né? Eu tô aqui dentro da Rebil, pessoal, e eu parei agora, aqui nesse córrego. Eu já mostrei o outro que tá bem limpinho, esse aqui também tá lindo, perfeito. E o que me chamou a atenção aqui foi o barulho da água batendo nas pedras. Tá fazendo um barulhinho que me lembrou isso na minha adolescência, os CDs que eu comprava com sons da natureza para eu ouvir nas minhas meditações e tudo mais, né? E esse barulhinho é muito gostoso. Eu vou tentar colocar aqui para vocês, não sei se vai dar, tá? Não sei se vai dar para ouvir direito, mas eu vou tentar colocar aqui para vocês ouvirem, ó. É simplesmente a água batendo nas pedras. Só isso. Vamos ver, ó. Muito bom, né? A natureza viva é linda, né, gente? A natureza é perfeita.